llamas, bienvenido a nuestro boletín. Nos podemos informar también que el Parlamento toma el escenario para confrontación en Hopi Mahos entre miembros y un grupo que llega para sostener la coalición. El presidente de Estado, Ivar Asches, toma de una conferencia de prensa. Ahora el miembro Anthony Rodati, Humphrey Davalar y demás llega para poner una reunión de Estado en la misma sala. Pero la llegada no queda de bu para un grupo que llega para sostener el gobierno de misionario. La emoción va a alto, teco un día están para fuera a pushar Rodati en su casa y pone con su brel aquí a Kitakai. Seguidamente nos presentaba una impresión de lo que pasa en Staten. Se mira Pedro Atacho y también es sobrana que está llegando. Imaginan que nos trece pavos nos haciendo. No se mira Alcalá, Zita Jesús Leitu. Así ni nos está haciendo bastante esfuerzo para. En todo caso, o nosso ordem proibir de 30 dentro da sala de parlamento como representante da povo. Nós chega de uma ditadura parlamentar. Yeah.
De una reunión que sigue después en el Hotel Plaza, es un parlamentario a pasar 10 mociones para acordar con el ministro de Gabinete Schotten. La reunión aquí ha quedado presidida por Anthony Godet y no ha contado con la presencia de un miembro de MFK Man ni Soberano. Tiene Rosier también ausente como que no ha llegado a corazón en tiempo fuera del exterior. Tiene intención para Miami Inta entregar la moción al gobernador para su excelencia otorgar retiro oficialmente en el gobierno de misionario. Considerando que o governo Scott a conduzir o país num debacle financeiro, podendo que o AUE não está passando vergonha, se ele caibou de uma instituição de reino, e assim não chamar anuazing. Considerando o pressuposto de 2021 e também é 3 lunas de pressuposto 2010 a será com déficit quantioso, apesar de o governo novo a começar com situação financeira positiva, e assim chamar causando estado positivo. Considerando que o governo não sabe executar e medir na riba, entre outros, treino de saúde e de pensão para garantir o presupuesto 2022 está queda com um resultado positivo. Considerando que o presupuesto vitório 2022 arranha conselho negativo e CFT. Considerando o fato de ação após a AUE, nos fundos de cuidado médico e de pensão tem déficit quantioso, após o suministro de cuidado médico e também garantia de pensão da corre peligro. Considerando o gasto personal a surpassar, no qual estava tem pressupostar, considerando o governo aí o manejo de companhia de governo contra o princípio de good corporate governance, encando a companhia de situação financeiro deplorável, perjudicando o serviço que não está brinda e também a possibilidade de poder contribuir na carga de governo. Considerando que o Parlamento não tem informação ou ser mal informado de parte do governo quanto à situação financeira, considerando o perigo para a escassez de liquidez da vida cada dia mais eminente, considerando que o dia AUE, governo, não há bem parlamento para informar tocante posição de governo relacionada com a instituição de reino e com o cumprimento de saco. Considerando o fato de ação diligente de parte do governo para pôr no coração o correr e riesgo para cair em medida de auto-supervisão, maneira ministra, senhor Spies, a anunciar. Considerando que tem uma provação total de área de enseñanza para lo que trata, entre otros criterios de examen y de enseñanza por nada, considerando que la situación de equidad está sumamente preocupante, sin el gobierno atendiendo con él diligentemente. Considerando que a par condición de hospital, por dirección de ilustre ciudadano, señor Bob Pinedo, sin ainda por realizar inicio de una alternativa. Considerando o gabinete Scott aí o manejo para destabilizar instituições importantes para nós, democracia e Estado de Direito, de maneira VDC, Banco Central, Ombudsman, Crunchy e outros, mas considerando o gabinete Scott está intimidando nós profissionais e antenados, quitando algum foi trabalho e promovendo uma cultura de medo, o gabinete Scott aperta até ainda todo o caso de personal de corte, portanto, ninguém conscientemente executar o veredicto de U.S. costando o país roubo placa. Considerando que o governo Scott está projeto obtém relação abertamente com diferentes comerciantes do doso, que, entre outras, ser perseguido internacionalmente para ação criminal ou de estado de falecimento, considerando que o governo Scott está permitindo que tem um ministro suspeitoso de um caso penal que está andando, considerando que o governo Scott apõe o sol de um mapa internacional de maneira sumamente negativa, por motivo de, entre outros, intento de nombrar Henrique Correia do Doso como presidente e comissário de nosso Banco Central, declaração público tocante de boicote contra o Irã, meter um caso penal que está andando, declaração contra o país aliado e mais, a la vez, o governo Scott a conduzir o State Department a relatar, tem seu relato com o aumento de placa de maneira negativa tocante de Kosovo, considerando que o governo Scott aduna relação com o patrão de reino, porém Kosovo queda cada dia mais e mais isolado, considerando
com o primeiro-ministro Scott Taibando, uma linha com a água elétrica que está peligrando o suministro de água e oriente, considerando que o primeiro-ministro Scott a ser um deal, é muito dudoso relacionado com energia solar sem informar o parlamento, considerando que o primeiro-ministro Scott a introduzir 500 riba preço de gasolina sem nenhum base legal e ter fundo fora de presupuesto, considerando que o ministro Scott está riba e costumbre foi de início de desgovernação de ganho pueblo e parlamento, tocando diferentes atos governamental, foi de início ele ganha tocando screening de seu gabinete, recentemente ele ganha, entre outros, tocando postulação de presidente comissário para o Banco Central, direto para o hospital, afiliação na Federação Olímpica, pagamento de docente e mais. Considerando o viajamento para o ministro que passa do limite, además, ele está informando o parlamento nunca tocante de intenção de seu viagem e nem tampouco reportar tocante de seu viagem ou regressar ao sol. Ele viaja, diferente viaja, tem avião privado, se explica a quem paga e a quem seu avião. Ele viaja frequentemente para Haiti e New Ender, no Santa Kiko e também assim, aí arriba gasto de governo. Considerando que o primeiro-ministro Scott afaia garrafalmente com essa areia primordial de garantia de garantizar unidade de manejo dentro do seu gabinete, e a trajetória de seu gabinete a ser caracterizada para pleito e diferença de opinião contínua entre ministro não ponendo com nenhum ende, certa qual a direção do país também. Considerando o gabinete Scott de forma sistemática não está suministrar informação necessária para o parlamento por razoável e controlar. Considerando o gabinete Scott de forma sistemática não está suministrar informação necessária para o parlamento por razoável de controlador de governo, está decidir o parlamento não tem confiança de ministro presidente a la vez encargar o assunto general e relaciona externo, senhor K.F. Scott. O parlamento está pedindo governador para largar e retiro do senhor K.F. Scott, 30 na vigor, e da passa para ordem de dia. William Stad, dia 3 de setembro de 2012, emoção a ser entregar e firmar do membro do parlamento, senhor Atacho, senhor Jackson, senhora Cecília, senhora Teyon Elaje, senhor Sulbarán, senhor Cleopa, senhora Alcalá Walé, senhora Jacoba, senhora Jesús Leito, senhor Dávila e também senhor Cleopa. Senhor Godet, avisa de senhor Godet, acaba e vou repetir a trove e de caso, senhor Godet, também sua firma está aqui, não. Para o qual estão a entregar e castigar emoção para mandar o ministro presidente e, à vez, o ministro de Assuntos de castigar general a eleição externa e castigar que não tem confiança mais em dia. E sim, pode ser a reunião em qual passa 10 moções de desconfiança contra de cada um de ministros. Não está passando para o break comercial, não está back mais informado.